Oi, meus biscoitinhos. Acho que tá dormindo da boa. Oxi, coisa gostosa da puxa. Pensando assim, minha gente, até o Carlinhos Maia pede pros seguidores dele. Eu não quero uva podre, não. Tá ruim. Se até o Carlinhos Maia pede pros seguidores dele ir lá no feed dele, curtir as fotos e comentar, por que que eu não vou. Por quê? Por quê? Tu comprou essa foi? Ai, meu Deus do céu. A senhora é o quê? Ai, meu pai. Por quê? Ah, são todos caras! Meu Jesus! Mesmo trabalhando, tô me estendo de férias, viu? Nunca... Olha, tempo que eu não durmo à tarde. Tempo. Ai... Mereço, né, meu bichinho? Mereço. Mereço demais. Tô... Uma pessoa normal. Comum. Óbvio. Todo mundo é normal. Entenderam. Trabalho normal. Descansando a cabecinha. Mas hoje vai ser massa. Hoje vai ser massa. Não quero nem falar. Ei, barriga foi embora, né? Todinha. Esse lugar tem energia boa da poxa. Isso. Tá aí. Porque vocês sabem que eu tenho pavor de ficar em lugar grande, né? Sozinho. Esse eu consigo ficar de boa. Graças a Deus. Meu mundinho. Eita, ricaria da gota. Gosto, vou mentir. Gosto de tudo, mas meu Deus, como é bom também. Essa piscina quentinha, vou já ficar nu. Ai, senhor. Lucas ficou fazendo as fotos do negócio dele, tá bombando. Oxe. Trabalho dele, dinheiro dele, as coisas dele. Tá organizando. Arrasou demais as semi-joias dele. Diga-me. Mas acabando aqui, terminando essa semana aqui as coisas, eu vou lá pra Penedo. Ficar com a minha mãe uns 10 dias. Deixa eu contar uma coisa pra vocês. Uma coisa do dia a dia, assim, bobagem. Quando eu fui a última vez lá pra Penedo, eu percebi minha mãe muito, muito entristecida. Não sei se vocês notaram isso, minha mãe entristecida. E eu fiquei perguntando, me cutucando o que era, e ela não querendo me dizer. Aí eu tenho um primo que é o Léo, que é um primo que ela ama muito, que é meu primo, um dos meus primos. É o que, um dos meus predileto, que eu mais amo, assim, desde criança. E aí o Léo foi lá em casa. E aí, e ela entristecida e eu percebendo que ela tava querendo ficar na vila, fazendo as coisas na vila, mexendo em tudo. E aí ela chegou pro Léo, aí disse, eu tô triste porque eu não posso fazer mais nada na minha casa, a mina faz tudo. E aí, cara, aí meu primo disse, Carlinhos, a tia Maria, ela não pode parar. Por isso que ela ficava mexendo nas plantas à noite pra me ver. Por isso que ela fazendo. Sabe, minha mãe. Aí eu conversei com as meninas, com a Andrea. Aí eu disse: a Deza volta. E eu vou deixar só a Deza lá. E a Andrea e a Batatinha vão ficar nas outras casas fazendo as coisas. Minha mãe não pode parar. E tipo assim. E eu percebendo que ela tava triste. Porque as meninas estavam fazendo tudo na casa. E eu acho que ela meio que se sentiu invadida, assim, né? Mamãe é daquele tipo de gente que. Que ela tem que estar no controle da situação. E eu achava que colocando duas pessoas para fazer tudo para ela e ela ficar de madame, ela ia ficar feliz. Pelo contrário, ela não estava feliz. E eu sem entender porque ela estava meio entristecida. E não era porque ela não gosta das meninas, pelo contrário, é porque é como se do nada ela parasse de fazer as coisas todas da casa. Você entendeu? Tipo, dela acordar e não tem uma casa para varrer, não tem uma comida para fazer. Aí eu disse, ah não. Eu sou tão conectado à minha mãe, que eu vim com isso no meu coração. E eu acho que foi essas últimas semanas eu tava meio que sentindo que ela não tava feliz. Eu acho que foi por isso que eu me magoei tanto, que eu fiquei tão mal essas últimas semanas, assim. E aí eu consegui entender, sabe? Minha mãe, ela não. Nossas mães que são muito. Sempre lutaram tanto pela gente, que sempre foram tão donas da vida delas, da verdade delas. Sabe, esse jeitão durão delas. E às vezes eu quero que ela vire uma madame zona, sabe? Que ela tenha tudo na mão.
Só que aí não é o que traz felicidade pra ela. E... que bobagem, né? Não sei, bobagem isso aqui. Não sei, porque eu... mãe é um negócio que essa semana me... mas que bom que agora eu consegui ver com clareza, assim. E posso deixar... mas eu tô feliz, eu não tô triste não, eu só tô... achei muita coisa grande acontecendo, né? Eu pude tirar um tempo pra entender, pra... e eu tô ficando, tô melhor, graças a Deus. E é muito maluco assim, sabe? Porque a gente como filho, a gente quando consegue tudo de material, a gente quer que os nossos pais tenham... E às vezes eu me vejo... pega... querendo que meu pai tenha tudo, que ele usufrua de tudo e... e ele não... não, Carlos, tá tudo bem. E às vezes eu fico me perguntando se eu não tô forçando também. Eu já... bom, desculpa estar dividindo isso com vocês, assim. Mas... não é falsidade não, sabe? É mais pra que vocês... a gente discuta sobre isso, se, passa, se vocês já passaram por coisa assim parecida. E às vezes... e às vezes eu me perguntando se eu não tô... tirando a origem deles, sei lá... ou sei que estão... não estão felizes, não estão me dizendo... e aí ver minha mãe assim... bom... é isso, sabe, esse negócio, essa vida é muito boa, tudo é muito incrível. Mas tem horas que você não sabe se você tá fazendo bem ou se você tá só comprando tudo em volta pra... Eu gosto dessa vida, eu gosto de tudo isso, eu gosto. Mas tipo assim, primeiro vem a felicidade que eu amo, entendeu? Então foi só um desabafo, mas eu tô bem. Agora eu tô melhor que nunca, porque eu acho que minha mãe vai ficar mais feliz. E é isso, tá? E ao mesmo tempo eu tenho pressa de viver coisa com eles, sabe? Quero levar eles pra conhecer coisas. Minha mãe já conheceu muitas partes do mundo comigo, mas quero levar meu pai também ao mesmo tempo. Aí eu acho que eu tô nesse dilema agora de vida, sabe? Eu tô... sei lá. Mas é isso, então, essas últimas semanas eu não tava querendo dizer pra vocês, mas era isso. Se minha mãe não tava feliz, eu tava feliz. Eu tava tentando entender porque eu não estava bem. Não era sobre mim, sobre ela, mas agora eu tô bem de verdade, tô só desabafando.